Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Hoje aqui direto do circuito virtual de Laguna Seca. É a quarta etapa da Indy aqui da Flash Power Sports ao vivo a partir de agora. Você está aí com o treino classificatório, menos um pouquinho, menos de 7 minutos aí para o término da etapa. E a gente está aí com o piloto Alberto Marciano, que fecha o tempo aí na primeira posição provisória, com 1 minuto, 10 segundos e 1 décimo. Temos vários pilotos aí fazendo volta rápida. Tá aí o Fábio Neres, vem para fechar uma volta. Vamos acompanhando aí o piloto Fábio Neres. Na verdade, o Fábio Neri está aí abrindo a primeira volta rápida. Sempre lembrando você para mandar o link da Checkpoint TV aí para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. Envie o link aí, vamos aumentar a audiência da Checkpoint TV e também aí o prestígio do automobilismo virtual. Quer participar da nossa transmissão? É muito fácil. Abaixo do player aí tem o link, você envia a mensagem pra gente com o seu nome, cidade e a sua mensagem. E se quiser também aí participar via e-mail, é ao vivo arroba checkpointtv.com.br. Estou aí aguardando as suas mensagens. Daqui a pouquinho começo a ler todas as mensagens aí para vocês. Vem aí o Fábio Neres para fechar uma volta rápida. Segunda posição para ele. Alberto Marciano vai aí se mantendo na primeira posição. É aí o Fábio Santana. Fábio Santana aí fechando na quarta posição. Anderson Reis vem aí para fechar mais uma volta. Quinta posição para ele. Temos aí 11 pilotos na pista. Desses 11 aí, oito são da Sinister, hein? A Sinister aí com 8 pilotos na pista, dos 11 que estão na pista. Praticamente uma corrida Sinister hoje. Tá, e agora é o Jean Celso. Você pode também aí se conectar à telemetria da Checkpoint TV. Abaixo do player da transmissão tem o link. Opa, abaixo do player não. Lá embaixo de tudo, no site da Checkpoint TV, lá tem o link explicando como você fazer aí para ter a telemetria da Checkpoint TV na tela do seu computador. Vale a pena aí você que quer saber todas as posições o tempo todo, como está as brigas, de repente tem uma briga que a gente não está mostrando ao vivo, dá para você saber lá pela telemetria, viu? Vem aí o Matheus Monteiro fechar mais uma volta. Na verdade, o Matheus Monteiro está abrindo uma volta. Vamos aí acompanhando o piloto Matheus Monteiro.
Vocês estão vendo aí, a pista hoje não está personalizada, né? Geralmente eu personalizo a pista no dia. Estou aí com um projeto novo também aí, trabalhando em cima dele. Então tá difícil de sobrar um tempinho aí para mim poder personalizar a pista, mas não tem nenhum anunciante por enquanto também, né? Então tô dando sequência no meu projeto aí, de repente mais para frente aí, quando sobrar um tempinho, eu volto aí a personalizar a pista. Poucos pilotos ainda na pista, temos o Felipe Elias e o Diego Said. Os poucos que restavam na pista estão retornando aí aos boxes, restando menos de um minuto aí para o término do quali. Deixa eu ver. Olha, o Diego Said resolveu aí dar mais uma volta. Então vamos acompanhando aí o Diego Said. Fazendo uma tangência meio doida ali o Diego Said, hein? E ele vem para fechar a volta. Já vai abortando a volta antes mesmo de cruzar a linha. Vai ficando ali na sétima posição. E as posições ficaram as seguintes: primeira posição Fábio Neres, na segunda Gilberto Azevedo, o terceiro Jean Celso, a quarta posição ali o Alberto Marciano, a quinta posição do Anderson Reis, sexto colocado Fábio Santana, sétima posição Diego Said, oitavo Felipe Elias, nono Fabiano Couto e a décima posição é o Clayton Lauren. A gente tem 11 pilotos na pista. Temos apenas dois, na verdade, aí que não é da Sinister. Pessoal faltando em massa hoje aí, grid bem reduzido, né? Então ficou praticamente uma corrida Sinister. Galera da Sinister aí que é especialista em Indy, né? Então eles não poderiam deixar de correr aí. E a gente vai pro warm-up agora. 5 minutinhos de warm-up. Aí teremos o início da etapa de hoje. Diferentemente de sempre aí da Indy, né? O pessoal virando só para a esquerda e sem frear. Hoje aqui usa freio, usa o volante para a direita e tudo mais. É um dos poucos circuitos mistos aí que existe na Indy, né? Vamos dar aí uma geral no circuito de Talladega.
Você vê ali no detalhe o helicóptero voando. Eu até ia fazer o helicóptero aí da Checkpoint, mas não deu hoje. Esse projeto novo aí tá ocupando muito tempo, né? E vai ocupar muito mais tempo. Durante um bom tempo aí, que ele ainda está apenas no início da programação. Você vê aí que dá para ver quase que todo o circuito. Deixa eu levantar até mais um pouco a câmera aqui. Olha, esse circuito aqui tá cheio de detalhe, hein? Tem até os passarinhos voando ali. Bem feito esse circuito, um dos poucos aí tão detalhados. Você vê a... Bem feito mesmo, muito legal esse circuito. Capricharam legal. Ia ficar bonito esse circuito personalizado, hein? Pena que não deu tempo. Os carros ali estacionados. Aí tem o morro ali, não dá para buscar atrás do morro. Uma lagoa aqui. Laguna Seca, se eu não me engano, fica perto de um litoral, por aí, se não me engano é isso, lá nos Estados Unidos. Um minuto e cinco aí para o término do warm-up, aí teremos as emoções da etapa de hoje da Indy, né? Aqui da Flash Power Sports ao vivo na tela da Checkpoint TV. Então dá tempo ainda de você enviar o link para os seus amigos. Vir aí acompanhar a nossa transmissão. E também você pode aí já mandando as suas mensagens, que daqui a pouquinho eu vou ler mensagens, hein? Vamos lá, vamos participar. Vamos aumentar a audiência da Checkpoint TV e o prestígio do automobilismo virtual. Deixa eu ver se tem mais pilotos na pista. Temos ainda o Matheus Monteiro aí. O cronômetro já foi zerado. Dentro de instantes aí teremos o início da etapa de hoje. Enquanto isso, Matheus Monteiro aí, olha, saindo da pista, batendo forte, hein? Matheus Monteiro acredita aí que não tá com setup legal. Vi ele aí no começo pedindo setup pra galera, não sei não se ganhou. Mas tá aí. Temos o Fábio Neres na primeira posição, o segundo é o Gilberto Azevedo, a terceira posição Jean Celso, quarto colocado Alberto Marciano, a quinta posição o Anderson Reis, sexto colocado Fábio Santana, a sétima posição Diego Said, oitava posição Felipe Elias, nona posição é o Fabiano Couto, a décima posição está o Matheus Monteiro, não sei porquê. Leighton Lauren pulou lá para a 12ª posição. Estamos aí na volta de apresentação e aquecimento de pneus e motor.
É que hoje a gente não tem aí bandeira amarela, se eu não me engano. Eles tiraram a bandeira amarela da Indy, não lembro. Então hoje eu acho que será uma corrida até que rápida, 45 voltas em pé embaixo, né? Vai dar aí os certos 50 minutos normal aí de um evento do automobilismo virtual. Já estão aí se aproximando da reta principal, mas essa reta aí, você vê lá o Pace Car já vem recolhendo aos boxes. O piloto do Pace Car hoje está mais tranquilo. Ah lá, ficou preso ali o Pace Car, hein? Ah, conseguiu sair. O piloto do Pace Car é meio doidão. Ontem estava muito doido. Foi dada a largada, inicia aí o grande prêmio de Laguna Seca da Fórmula 1. Vamos acompanhando aí, já vê aí na primeira posição o Gilberto Azevedo assumindo ali, o Fábio Neres vai em segundo. Terceira posição a gente tem o Jean Celso. Andando muito rápido ali o Gilberto, hein? Aí se distanciando de todos os pilotos aí. Se acompanha que é bem diferente o ritmo do Gilberto do resto do pessoal. Já vai abrindo aí um segundo e meio. Olha, entre os 10 primeiros aí, o único que tá ali que não é da Cine Ser tá atrapalhando os caras a fazer aí de 1 a 10 é o Alberto Marciano, que vem na quarta posição. Deixa eu ver aqui, vamos pegar o Alberto Marciano. Tá, o Alberto Marciano, ele vem aí sendo seguido pelo Anderson Reis. Logo atrás do Anderson Reis vem também ali o Diego Said e o Felipe Elias. É uma pena aí vários pilotos abandonando o campeonato, né? Várias equipes, pilotos aí. Ainda bem que a Sinister tá em peso aí, deu para formar um grid. Pelo menos pra gente ter uma diversão na noite de hoje. Fábio Neres faz a melhor volta. E a gente vai dar uma olhada aqui, olha, pela quinta posição tem o Felipe Elias e o Diego Said. O Diego Said acaba de perder a posição aí para o Felipe Elias. Mas aí é briga interna dentro da própria equipe, não terá tanto problema assim. Fábio Santana vem na sétima posição ali. Diego Said nessa curva, ele tem um traçado muito estranho. Ele vem muito por dentro na curva ali.
Você vê ali o Fábio Santana para cima do piloto Diego Saíde. Vem se aproximando também o Anderson Reis e o Fabiano Couto. Onze pilotos na pista. Ah, vem o Fábio Santana para cima do Diego Saíde, hein? Tá na frente o Fábio Neres, já vai aí se aproximando novamente do Gilberto Azevedo. Falar em equipe toda da Sinister, eu tô achando falta aqui do Felipe Portela, ele também anda muito de Indy aí. Ele não tá na pista hoje, hein? Olha, já tinha passado aí dos 2 segundos a diferença do Gilberto Azevedo pro Fábio Neres. 4 voltas, estamos na volta de número 4, né? Gilberto Azevedo vem na primeira posição, 1.5 aí, Fábio Neres em segundo. Jean Celso vem na terceira posição, meio segundo atrás do Fábio Neres. A quarta posição aí é briga para valer, hein? Aí não é piloto da mesma equipe, é o Alberto Marciano e o Felipe Elias. Daí, igual eu falei, dos 10 aí, os 11 que tem na pista, é só ele e o Rafael Ferreira ali, que tá para atazanar a vida dos Sinisters aí. E olha aí, o Felipe Elias conseguiu outra passagem, vem logo atrás ali o Diego Saíde. Olha, errou a freada ali o Alberto Marciano, perdendo a traseira do carro e perde mais uma posição, hein? Fábio Neres assumiu a primeira posição, acho que o Gilberto errou. Vamos tentar buscar no replay. Olha lá, Gilberto Azevedo errando ali e vai perdendo as 2 posições para o Fábio Neres e também para o Jean Celso. Caiu o Alberto Marciano agora sendo pressionado, olha só. Fábio Santana errou tudo ali, vai devolver a posição para o Alberto Marciano. E veio ali também o Anderson Reis e passou, hein? Fez o fair play aí o Fábio Santana e acabou perdendo ali a posição para o Anderson Reis. Isso, Fábio Neres vai na primeira posição, o segundo é o Jean Celso, a terceira posição é o piloto Gilberto Azevedo. E olha o Jean botando por fora, vai conseguir outra passagem, hein? Olha o Jean por fora, Fábio Neres vem tentando se defender por dentro, o Jean conseguindo aí a ultrapassagem. Belíssima manobra do Jean Celso para cima do Fábio Neres. A gente acompanhando tudo ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV, vem chegando ali o Gilberto Azevedo, hein? Melhor volta até o momento é do Diego Saíde. Esse aí são os 3 primeiros brigando por posição. Deixa eu ver aqui o Alberto Marciano. Ele também está sofrendo pressão ali, ali que vem pela 6ª posição. Aí o Alberto Marciano e o Fábio Santana logo atrás. Thank you.
É a briga do momento aí, olha, temos pela quarta posição também, se formando a briga entre o Felipe Elias e o Diego Said. Lá na frente, agora é o Fábio Neres que vem sofrendo pressão para cima, vem o Gilberto Azevedo para cima do Fábio Neres, hein? Jean Celso aí com a briga entre os dois pilotos aí, consegue já abrir 2 segundos, praticamente ali deixou passar o Fábio Neres e o Gilberto Azevedo. Olha o Gilberto errando ali, cuidado Gilberto. Jean Celso vai abrindo 3.5 a vantagem para cima do Gilberto Azevedo agora. Na quarta posição a gente tem o Felipe Elias e o Diego Said. E na sexta posição o piloto ali, Alberto Marciano, vai segurando o Fábio Santana. Isso aí, quem vem chegando ali também é o Anderson Reis, hein? Daqui a pouco teremos 3 pilotos aí bem próximos brigando por essa posição. Agora o Anderson aí tá pra cima do Fábio Santana. Enquanto na quarta posição a briga continua boa, Diego Said e Felipe Elias. Acho que o Said conseguiu outra passagem, hein? Vamos pegar no replay aqui. Olha, o Diego Said por fora, lado a lado os dois pilotos. Na freada ali o Diego Said assumiu a posição. Os dois continuam brigando aí por essa posição, você acompanhando ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Vai mandando as suas mensagens, daqui a pouquinho eu leio mensagens ao vivo aqui para você. Você acompanhando aí o Gilberto Azevedo. E a briga agora volta a acontecer na quarta posição. E olha, o Felipe, na verdade a briga já foi, porque o Felipe ele conseguiu ultrapassar no mesmo local, vamos ver. Não, ainda não foi aí, mas eu acho que ele conseguiu ultrapassagem ali para cima do Diego Said. Briga continua pela quarta posição, Felipe Elias e o Diego Said é o quinto. As posições após 10 voltas, Jean Celso é o primeiro, 4.5 de vantagem para o Gilberto Azevedo. Na terceira posição vem o Fábio Neres, a quarta posição é o Felipe Elias, você vê na tela aí. Em quinto também na tela vem o Diego Said. Sexta posição, Alberto Marciano, a sétima, Fábio Santana. Oitavo, opa, parece que o piloto deu uma escapada ali, não. Oitavo, Anderson Reis. Nono, Fabiano Couto. E a décima posição, Rafael Ferreira. Olha, o Cleiton, ele aconteceu alguma coisa com ele. Será que ele fez pit stop já? Não, deve ter errado mesmo ali o Cleiton Lauren. Porque ele estava na frente do Rafael e está agora 5 segundos quase aí do Rafael, hein? Fábio Neres volta aí a tirar a vantagem para cima do Gilberto Azevedo.
Você continua, olha, na sétima posição ali. Deixa só eu ver aqui. Fábio Santana, ele perdeu a posição aí do Anderson Reis, hein? Vamos ver se eu consigo. Ah, olha ali, ó. Deu um pouquinho mais de pé ali o Fábio Santana e acabou perdendo a posição. Vamos voltar lá para a quarta e quinta posição. Tô de olho nos líderes, mas por enquanto a briga aqui ainda é entre o Felipe Elias e o Diego Said. Quarta e quinta posição. Jean Celso abre 5.5 de vantagem para o Gilberto Azevedo. O Gilberto tem aí 3.8 de vantagem para o Fábio Neres. Na quarta posição lá, você acompanhando, vem para os boxes aí o Felipe Elias, vai passando o Diego Said. Vamos acompanhar aí o tempo de parada do piloto Felipe Elias. Você de olho também aí na reta dos boxes, hein? Dezoito segundos foi o tempo de parada aí do Felipe Elias. Tá aí o Jean Celso na primeira posição aí, com 6 segundos quase de vantagem para o segundo colocado, que é o Gilberto Azevedo. Agora a briga aí é pela sexta posição, Anderson Reis e Fábio Santana. Essa é outra briga também que já vem algumas voltas. Vamos acompanhando. Você pode aí se conectar à telemetria da Checkpoint TV. Abaixo de tudo aí no site da Checkpoint TV tem o link. E vem aí o Anderson Reis para fazer sua parada, hein? Vamos acompanhando aí o pit stop do Anderson Reis. Em detalhe aí para você. Vem retornando aí o Anderson Reis. Tem mais pilotos ali parado. Deixa eu ver quem é. É o Fabiano Couto. Vem voltando o Fabiano aí, 13 segundos, parada bem rápida dele, hein? Tá aí o piloto Jean Celso, já vem para dar uma volta aí no Fabiano Couto, que vem retornando dos boxes. Passa o Jean Celso. Fabiano Couto aí já recebe uma volta. E olha, o Gilberto fazendo parada, Diego Said também. Tentar melhorar essa câmera aqui. Pegar aqui, olha, você vê o Gilberto ali retornando. E o Fabiano Couto ali fazendo a sua parada. Não, na verdade ali é o Diego Said. Vem retornando aí o Diego. Então com isso aí, o Jean Celso ainda não fez sua parada, Fábio Neres também não. E a diferença entre os dois aí está na casa dos 13 segundos. Alberto Marciano também sem parar, está aí na terceira posição. Na quarta posição a gente tem o Fábio Santana.
O quinto colocado é o Gilberto Azevedo e a sexta posição aí Diego Said e o Clayton Lauren, os dois brigando por posição, hein? Logo atrás ali também vem o Felipe Elias e olha, Jean Celso, Fábio Neres, todo mundo fazendo pit stop. Jean Celso vem voltando, Fábio Neres está ali parado, Alberto Marciano. Fábio Neres acho que é aquele carro que vem voltando. Alberto Marciano com uma parada boa também, tá aí o Fábio Neres. O Alberto Marciano e o Fábio Santana. Deve ter algum piloto ainda que não fez pit stop, hein? Tá, vamos ver. Fábio Santana tá marcando como não fez pit stop. Vamos tentar buscar de novo o gráfico. Agora sim tá marcando ok. Somente o Clayton Lauren ainda não fez, mas não tinha feito. Porque olha aí, ele já tá fazendo aí a sua parada. Vem retornando aí o Clayton Lauren. Então o Jean Celso aí ficando a 8 segundos de vantagem para o segundo colocado, que é o Gilberto Azevedo. Vamos uma onboard aí com o Jean Celso. Tá aí para você onboard com o piloto Jean Celso. Você de carona aí com o piloto Jean Celso. Jean Celso, deixa só eu acompanhar, ele vem para dar uma volta agora no Clayton Lauren. Diferença entre ele e o Gilberto cai para 7 segundos e meio, quase. Tá se juntando ali Diego Said, Fábio Neres e Felipe Elias. Daqui a pouco teremos briga. Vamos acompanhar aqui. Tá aí, olha, o quarto colocado. Opa! Tem piloto ali estourando o motor. Tá aí o primeiro abandono da noite, Felipe Elias. Motor explodiu, hein? Jean Celso já deu uma volta aí no Clayton Lauren. Segunda posição aí é o Gilberto Azevedo. A terceira posição tá aí o Diego Said. A quarta posição, piloto Fábio Neres. Na quinta posição, a gente tem aí o piloto Alberto Marciano. Sexta posição da prova é o Anderson Reis. Passando reto o Anderson ali, hein? Aí fica bom aí pro Fábio Santana, que vem se aproximando. Você vê aí o Fábio Santana na sétima posição, já vem se aproximando.
Jean Celso já deu uma volta aí. Está se aproximando para dar uma volta no nono colocado. Eu ia falar que já deu uma volta no décimo, mas tivemos aí um abandono. Então temos aí 10 pilotos na pista. Tá aí o Jean Celso, logo à frente ali você encontra o Rafael Ferreira. Logo, logo aí o Jean Celso vem para dar uma volta no Rafael. Ele que vem aí pela nona posição, Rafael. E o Jean Celso aí o líder da etapa. Diferença entre o Jean e o Gilberto vem caindo. Tá na casa aí do 6.1. Aí o piloto Gilberto Azevedo. Olha o Gilberto, ele vem ali. Reduzindo demais, quer ver? Olha isso. Cuidado aí, Gilberto, o motor explode. Aí você de carona com o Gilberto Azevedo. Chegando a mensagem do Leandro Craveiro aqui de Seminole, nos Estados Unidos. Boa noite, Rony. Cheguei atrasado e não pude participar da prova. Gostaria de parabenizá-lo pelo seu trabalho. Está cada dia melhor e queria pedir uma volta on board com o Anderson Reis. Abraços. Daqui a pouquinho eu coloco lá, viu, Leandro? Já demos uma volta aí com o Jean Celso. Agora uma volta com o Gilberto Azevedo, na terceira posição. Opa, opa, deu uma sumida o carro ali do Diego Said, hein? Ping do piloto tá normal. Quarta posição é o piloto Fábio Neres. Na quinta posição vem aí o Alberto Marciano. Sexto colocado, Anderson Reis. O Anderson aí daqui a pouquinho vai sofrer pressão aí do Fábio Santana, hein? Sétima posição, você vê aí o Fábio Santana que vem se aproximando ali do Anderson Reis. Oitavo colocado, Rafael Ferreira.
A nona posição é o Clayton Lauren. Opa, Fabiano Couto abandona, hein? Vamos ver aqui o que aconteceu com o Fabiano Couto. Ele que vinha aí pela décima posição. Mais um motor explodindo. Segundo motor que explode na noite de hoje. Fabiano Couto e Felipe Elias aí explodiram o motor. Jean Celso vai na primeira posição, 4 segundos na frente do segundo colocado, que é o Gilberto Azevedo. Olha, a diferença entre o Jean e o Gilberto está caindo demais e muito rápido. Não sei ali se é o Jean que está economizando. O piloto ali que escapou. É o Rafael Ferreira, hein? Vamos pegar. Passou reto aí. Não sei realmente falar se é o Jean que está economizando ou o Gilberto aí que está andando demais. Mas a diferença caiu tipo 3 segundos de uma volta para cá, mais ou menos. Deixa só eu ver aqui. Olha lá, ó, quase 3 segundos, 2 segundos e meio a menos o Jean andou na última volta. A melhor volta da prova ainda é do Diego Said. E a diferença já cai aí para 3 segundos entre o Jean Celso e o Gilberto Azevedo. Será que está com problema o Jean Celso? Acho que vem economizando o Jean, hein? Economizando o Jean Celso. Você vê aí que a diferença já caiu para 2.1. Jean Celso vem economizando, Gilberto aí não está economizando nada. Está querendo aí assumir a primeira posição, restando aí 18 voltas para o final, hein? Vamos lá, Anderson Reis aí na sétima posição. On board aí a pedido do Leandro Craveiro. Volta a subir a diferença entre o Jean Celso e Gilberto Azevedo. Três segundos aí a diferença entre o Jean Celso e o Gilberto, hein? Vamos ver se o Jean parou de economizar.
Tá nada, ele tá economizando ainda. Você acompanhando aí no gráfico. Jean Celso economizando o motor. E olha a pegadinha de telemetria do Jean Celso. Olha, eu acho que teremos uma briga daqui a pouquinho pela oitava posição, hein? Tá aí, ó, Rafael Ferreira e o Clayton Lowney, daqui a pouco vamos ter briga aí. Ambos aí com uma parada só. Até agora todos os pilotos apenas uma parada. E o Gilberto chegou agora, hein? Você vê ali que quase um, tá dando aí 7 décimos a diferença entre os dois. Olha, o Anderson Reis acaba de tomar uma volta também. E aí o Gilberto vem se aproximando. A gente está acompanhando tudo ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Quer se conectar à telemetria da Checkpoint, fique à vontade. Abaixo de tudo aí no site da Checkpoint tem o link. Você terá aí todas as informações sobre o que está acontecendo na pista em tempo real, hein? Chegando a mensagem do Felipe Elias de Sorocaba. Saudações, Rony. Cá estou apreciando novamente o seu trabalho. Pois, infelizmente, o motor não aguentou. Uma pena, estava num bom ritmo. Tomara que o povo cuide bem dos motores, senão já era. Abraço para você e bom trabalho. Valeu aí, obrigado, Felipe. A galera pode continuar mandando as suas mensagens aí, eu leio daqui a pouquinho. Quer participar via e-mail também? É ao vivo@checkpointtv.com.br. Lá vai o Gilberto fazer o seu pit stop. O Jean Celso continua na pista. Então aí acaba a briga entre os dois. Vamos pegar uma câmera melhor aqui para ver o pit stop do Gilberto. Nossa, parou tudo torto ali o Gilberto. Vem retornando aí o Gilberto. Você vê que já vai passando um piloto ali. É o Fábio Neres, deixa eu ver quem é. Acho que era o Alberto Marciano, hein? Agora passa o Fábio Neres. Tá aí o Jean Celso, ainda não fez sua parada. Diego Said é o segundo. Terceira posição para o Fábio Neres. A quarta posição retorna aí o Gilberto Azevedo, hein? Quinto colocado vem o Fábio Santana. Sexta posição, Alberto Marciano. Sétima posição, o Anderson Reis. Oitavo colocado, Clayton Lowney. A nona posição aí é o Rafael Ferreira. E esse aí são os 9 pilotos ainda na pista. Olha, vem chegando ali o Jean para dar a volta em mais um piloto, hein? Volta aí agora em cima do Alberto Marciano. Diego Said ali. Na verdade, eu acho que era em cima do Rafael Ferreira essa volta, hein?
Diego Said ali já parou para fazer sua parada. Já parou para fazer sua parada, é boa, hein? Já parou ali para fazer seu pit stop. Ai, ai. Fábio Neres assumiu aí a segunda posição. Opa! Piloto ali. Vamos ver quem é. Agora sim o Alberto Marciano acaba de tomar uma volta do Jean Celso, hein? E o Jean não para. A economia do Jean aí deu certo. Olha só. Gilberto já fez duas paradas. Diego, Alberto Marciano. Daí pra trás todo mundo já fez duas paradas e tá o Jean Celso na pista. Olha, a diferença aí do Jean para cima do Gilberto Azevedo agora é de quase 34 segundos. Mas você vê aí que apenas o Jean Celso e o Fábio Neres ainda não fizeram duas paradas. Mas falando no Fábio Neres, ele está entrando agora junto com o Fábio Santana. E o Jean, hein? Olha o Jean quase dando uma volta no terceiro. Caramba, no quarto colocado, quero dizer. Fábio Neres vem retornando aí. Fábio Santana já retornou. E tá aí o Jean Celso. Vamos acompanhar aí a parada do piloto Jean Celso. Vem retornando aí. Uma parada até que longa, hein? 19 segundos pro Jean. Uma parada bem longa aí. Enquanto isso, Gilberto Azevedo assume a liderança. Essa parada longa aí do Jean Celso a 11 voltas do final, o Gilberto assume a liderança. Mas será que o Gilberto não vai ter que dar mais um pit stop? A gente vai saber tudo isso daqui a pouquinho. Jean Celso vem retornando na segunda posição a 2.4, 2.5 agora do Gilberto Azevedo. Tá aí o Gilberto Azevedo. Sávio Souza de Rondonópolis, Mato Grosso, está perguntando o seguinte: por acaso alguma categoria da Checkpoint contará com o circuito de São Paulo da Indy 300? Bom, Sávio, a Checkpoint ela tem a sua equipe de automobilismo virtual, promove alguns forfãs também, mas campeonato ainda a Checkpoint não montou liga não, tá? Que nem hoje, essa transmissão é da liga Flash Power Sports. Então, a partir da semana que vem já começa outras ligas também a ter corrida ao vivo na Checkpoint. É que a Flash Power começou seu campeonato já no início de janeiro, né? Então, por enquanto, a gente está aí com todos os dias da semana só Flash Power. E vai começar agora de sábado e domingo também. Tem umas outras ligas transmitindo. E, se eu não me engano, na partida, não sei se é da próxima ou na outra, já começa a ser terça e quinta a VRB. Então a Checkpoint mesmo, ela só promove for fun. Você quer aí correr em alguma categoria, alguma liga que a gente transmite, é só você chegar ali no próprio, aonde você escolhe os VTs, clica lá em cima no site da Checkpoint, em VT, vai ter lá Flash Power, VRB, CBAV, aí ali onde tem escrito o nome, né, tipo, assista aqui os VTs da Flash Power Sports. Se você clicar lá, você vai direto para o site da Flash Power. Se você clicar onde está escrito VRB, você vai para o site da VRB. Aí ali você fica mais informado sobre os campeonatos que estão tendo, essas coisas. Você pode se cadastrar no site da galera, lá no fórum, na verdade, e ir lá correr
com eles, beleza? Tá aí o Jean Celso. A diferença entre ele e o Gilberto tá na casa dos 3 segundos. Terceira posição da prova é o Diego Said. Olha, no pit stop aí o Alberto Marciano conseguiu assumir a quarta posição, hein? Tá aí o Alberto Marciano. 9 voltas para o final. A diferença entre o Gilberto Azevedo e o Jean Celso vem caindo novamente. Já tá na casa dos 2.4. O Jean vai para cima do Gilberto, hein? Na quinta posição vem aí o Fábio Neres, daqui a pouco se aproximando aí do Alberto Marciano. Também teremos briga aí pela quarta posição da prova. Sexta posição tá aí o Fábio Santana. A sétima posição é o Rafael Ferreira. E o oitavo colocado é o piloto Clayton Lauren. Esses aí são os 8 pilotos que ainda continuam na pista. Gilberto Azevedo aí, na segunda posição vem o Jean Celso. Você vê que o Jean já está bem próximo, só que a diferença aí está na casa dos 3 segundos novamente. Olha, já caiu para menos de 2 segundos a diferença. O Jean Celso vem botando pressão, hein? Vamos acompanhar aí o Jean Celso. Olha lá, faz a melhor volta o Jean Celso. Tipo, ele baixou quase meio segundo aí a volta que era do Diego Said, hein? Vem para cima o Jean Celso. Jean Celso, que vinha aí economizando a corrida toda, agora resolveu botar o carro para andar. Você vê aí que até a tocada do piloto já mudou, olha. Olha como vem se aproximando do Gilberto. Vamos acompanhar o Gilberto agora? Olha, o Gilberto fritando tudo ali e o Jean chegou, hein? Jean chegou, a diferença aí tá abaixo de 1 segundo, tá na casa dos 7 décimos. Mas agora não tem mais jeito, chegou o Jean ali, vem as 5 voltas para o fim.
Você viu ali que o Gilberto chegou até a perder um pouco contato com o solo ali. Vem o Jean, olha aí. Já vem botando pressão, vem mostrando o carro para todos os lados. Vai aguardar aí o melhor momento. Agora na reta já vem para buscar o vácuo. O Gilberto já perde novamente o tracionamento do carro. Vem para botar de lado o Jean Celso. Na curva, Jean Celso por fora. Olha só o Jean. Gilberto fecha a porta e espalha. Passa o Jean Celso. Agora o Jean some ali na frente, hein? Vem o Jean Celso tentando se livrar do Gilberto. O Gilberto ali tentando acompanhar o Jean Celso. Tem retardatários ali na frente. Você está acompanhando aí. Dois retardatários para se livrar. E o Jean Celso. O Gilberto tentando ali acompanhar o ritmo do Jean. E olha, o Jean já voltou a tirar o pé, hein? O Jean já baixou aí um segundo a média da sua volta, já voltou a economizar combustível, já voltou a economizar motor aí, já tá na primeira posição. Você vê que o Gilberto ele está tentando vir para cima do Jean. Vamos só acompanhar aqui a tocada do Jean. Você vê aí que o Jean já vem economizando, não está dando todo o motor do carro. E o Gilberto vem no vácuo. O Gilberto está tentando reassumir a primeira posição. Essa briga aí a gente vai acompanhar até o fim da etapa, hein? Olha, o Alberto Marciano, deixa só... Nossa, o Fábio Neres aqui, deixa só eu pegar no replay. O Alberto Marciano ali conseguiu ter a passagem em cima do Fábio Neres. Passou reto o Alberto ali. Houve um toque ali entre os dois. Passa reto o Alberto. E vem passando reto também e batendo ali o Fábio Neres, hein? Tá aí, Jean Celso na primeira posição, Gilberto Azevedo é o segundo. E com certeza aí vai dar Jean Celso. Só se estourar o motor, hein? Já vem o Jean Celso aí novamente soltando aí toda a pressão do seu motor. Quer fazer aí a melhor volta o Jean Celso na última volta da prova. Já vem na reta final. Vem para vencer. Jean Celso já pega ali a reta principal. Gilberto Azevedo logo atrás.
vem pra Vitória. Jean Celso vence aí a quarta etapa da Indy da Flash Power Sports. Na segunda posição, Gilberto Azevedo. Vem aí em terceiro o piloto Diego Said. A gente está acompanhando aí, o Said tem 30 segundos de diferença, hein? Tá aí os dois vencedores, né? Primeiro e segundo lugar. O Said vem ali tentando segurar o carro, já tá, na verdade, é comemorando. Vem comemorando aí Diego Said. Na reta, ele que é o terceiro colocado da prova. Tá, então, primeira posição Jean Celso, a segunda foi o Gilberto Azevedo, na terceira posição Diego Said, quarto colocado Fábio Santana, quinto Fábio Neres, sexta posição Alberto Marciano, sétimo colocado foi o piloto Clayton Lauren e a oitava posição Rafael Ferreira. Esses aí são os oito pilotos aí que conseguiram terminar a prova na noite de hoje. Bom, vou preparar aqui a entrevista com os três primeiros. Deixa só eu preparar aqui. E eu vou buscar os três primeiros. Diego Said, Gilberto Azevedo e Jean Celso. Vamos buscando aqui, já estamos com Diego Said. Foi, também, cara. Com o Gilberto Azevedo. E agora também, opa, o Jean, eu acho que caiu, hein? Não. Puxar o Jean novamente. Ok, estamos aí com os três primeiros na sala de transmissão. Bom, vamos começar aí as entrevistas com Diego Said. Boa noite, Diego. Parabéns aí pela terceira posição. Conte um pouco aí sobre a sua corrida de hoje. Boa noite, parabéns. Bom, corrida. Diego? Oi. Pode falar, fica à vontade. Tono? Pode falar. Boa noite a todos aí. Corrida de hoje foi bem interessante. A gente tinha uma boa estratégia aí. Todos Sinister aí. Ou seja, dominamos, né? Uma corrida legal. Não dava pra fazer muito. No início briguei bastante com Elias. Foi até uma briga muito legal de ser visto. Eu acho que eu vou querer ver no replay. Eu tô até louco pra ver isso. Mas depois ficou uma corrida meio monótona, né? Mas... boa, corrida foi legal, dá os parabéns aí ao Jean, Gilberto também o segundo. É isso aí, Sinister na cabeça aí, valeu. Valeu aí, obrigado aí pela entrevista ao Diego Said. Vamos agora para o segundo colocado da noite, Gilberto Azevedo, parabéns aí pela segunda posição. Boa noite para você, conta um pouco sobre a sua corrida. Boa noite, queria agradecer o pessoal da Sinister, a você aí. E ao pessoal da organização que acabou me botando no carro da Chip Ganassi. Foi um carro muito bom, eu consegui um acerto muito bom e acabou que a corrida foi muito legal, pô. Altos pegas lá. Aí depois ficou muito parado, mas no finalzinho eu e Jean a gente conseguiu fazer uma briga, acho que foi interessante aí, não sei se pegou. Mas foi muito legal brigar contra o Jean. E agradecer aí ao pessoal da Sinister, mais uma vez. E, pô, Sinister, sempre. Valeu, então. Valeu. Aí foi o Gilberto Azevedo, segundo colocado. Agora vamos falar aí com o Jean Celso, vencedor da etapa de hoje. O Jean aí que veio economizando o seu combustível, também o equipamento ali. No finalzinho mostrou que veio, conseguiu tirar muito tempo, em poucas voltas aí,
assumiu a liderança para não perder mais. Boa noite, Jean Celso. Parabéns, conte um pouco aí sobre a sua corrida. Olá pessoal, boa noite. Deixa eu dar uma regulada aqui no esquema. Pronto. Bem pessoal, na verdade a Sinister trabalhou no setup e o setup foi compartilhado com todos da Sinister ali. Então eu tinha que fazer algo diferencial, não tinha por que eu ficar disputando curva a curva com o Neres ou com o Gilberto. Então eu optei em largar. Não optei para largar em terceiro, eu queria ter largado na pole, mas não deu. Já tem sido uma constante, eu não consigo, na hora do quali, meu quali não é tão eficiente. Porém, na corrida, mantive em terceiro, fiz uma economia de combustível. Havia suspeitas que o motor pudesse não aguentar, então já pude fazer isso também. E depois, no momento certo, quando houve uma desconcentração ali do Neres, quando o Gilberto quase rodou, eu aproveitei, eu assim, agora é a hora, vou tentar passar. Botei o turbo no máximo e dei uma apertada em duas, três voltas para abrir uma distância segura, né, até para tirar um pouco da ânsia dos outros de querer se aproximar novamente. Gilberto com a parada dele um pouco antes da minha, ele conseguiu botar pneu novo, voltou um pouco melhor, mas eu ainda tinha uma sobra de motor e sobra de combustível, então eu pude queimar no finalzinho, consegui outra passagem, mas foi meio arriscado, eu poderia ter arriscado menos, vamos dizer assim. Eu fiquei com vontade de entregar a primeira posição para o Gilberto, queria agradecer a presença dele da Sinister, a verdade não somos nós mais velhos que determinamos o ritmo da Sinister. Hoje são vocês mais novos, o Diego que está aí no pódio com a gente. Então, poxa, eu fico muito contente, eu que sou fã do Gilberto Azevedo, na verdade, que é o futuro. Abraço a Sinister. Valeu aí também, queria aí falar alguma coisa aí também, né, sobre o que eu até comentei isso no início da transmissão. Hoje aí de 11 carros que a gente teve na pista, 9 era da Sinister, né? Agradecer aí também a Sinister por estar sempre aí participando e ativo nos campeonatos, né? Diferentemente de várias outras equipes aí, não sei qual é o motivo, mas começamos aí com um grid muito bom e hoje, por exemplo, tivemos 2 pilotos fora da Sinister na pista, né? Então vamos já pedir aí em antemão para todos os pilotos aí, equipes que se inscreveram, vamos se dedicar mais, começar um campeonato, vamos levar até o final, mesmo que, sei lá, não está acostumado com o mod, com a pista, alguma coisa desse tipo, para ter mais emoção, a corrida, com mais pilotos na pista, não se espalham todo mundo como anda acontecendo, por exemplo, hoje, né? Ficou aquele monte de piloto espalhado pela pista, porque no final só terminou 8, foram apenas 3 abandonos numa corrida complicada como essa. Então, parabenizar a Sinister aí, por apesar de 11 pilotos, 9 ser da Sinister. É um exemplo aí que está todo mundo da Sinister dando, seguindo o campeonato, mantendo os pilotos na pista. É isso aí. Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Eu vou só passar para você rapidão aí a agenda das próximas transmissões. E é sério, né? Vamos aí dar um valor a mais aos campeonatos que a gente se inscreve para correr, né? Na segunda-feira a gente tem aí a quinta etapa da BMW, às 22 horas pela Flash Power Sports. Na terça-feira também, mais uma corrida da Flash Power Sports, a terceira etapa da ETCC. Beleza, galera? Esperamos aí que todos voltem aí à pista, vamos encher o grid, fazer uma corrida muito legal, que é isso aí que todos querem ver. Aí a gente se vê na próxima transmissão, se Deus quiser e Ele há de querer, e é isso aí. Na próxima aí, na segundona, a gente está de volta, e não esquecer aí que está chegando as transmissões também do final de semana, eu estava esquecendo de falar isso. Então fica ligado na agenda aí, galera. Até segunda, se Deus quiser e Ele há de querer. Tchau, tchau. Fui!